Você deve estar estranhando que nós não estamos no nosso estúdio. Pois é, nós estamos na Prefeitura de São Paulo. Nós somos recebidos aqui pelo prefeito João Dória e vamos bater um papo, fazer uma entrevista com ele sobre diversos aspectos da sua gestão ao longo desses sete meses. Então, vamos falar sobre diversos assuntos, inclusive sobre uma possível não candidatura à presidência da República em 2018. Então, prefeito, muito obrigado por nos receber aqui na Prefeitura. Um prazer. O nosso programa tem como principal foco falar muito de gestão e de carreira. Né? Uma das principais bandeiras que o senhor levantou durante a sua, a sua candidatura à Prefeitura de São Paulo foi sobre a gestão, que não era um político, o senhor não era um político, é um gestor. Qual é a principal diferença que o senhor percebe hoje, depois de sete meses, entre fazer a gestão de algo privado e fazer a gestão do público? Bem, primeiro, muito feliz de ter feito a opção de continuar sendo um gestor, um administrador e não um político. Uh, respeito os políticos, eu já disse isso, mas eu continuo sendo um gestor, um administrador, cumprindo aquilo que foi a promessa da minha campanha. Porque gerenciar uma cidade, gerenciar a coisa pública, uh, exige conhecimento, destreza, capacidade uh, e principalmente a determinação. E muitas vezes, na, na política, essa determinação pode ferir, pode machucar, pode prejudicar. Pode inviabilizar candidaturas, pode subtrair prestígio político, pode subtrair índices de pesquisa e muitas vezes os políticos acabam não fazendo o que deveriam fazer. Eu não tenho essa preocupação. A minha é fazer uma gestão sincera, honesta, transparente, determinada por aquilo que é necessário fazer, realizar os enfrentamentos que uma cidade como São Paulo impõe. Uh, e ter altivez destreza e serenidade para conduzir uh, o comando da maior cidade brasileira da maior cidade da américa latina uma das suas principais bandeiras é a privatização o senhor acredita é, que a, o privado ele é sempre mais eficiente que o público eu tenho que confessar dizer e afirmar na verdade que sim é fato não quero dizer que o setor público não produza a eficiência não produza competência não produz inovação, sim, produz, mas pouco. O setor privado, por ser mais competitivo e não estar dentro dessas amarras que o setor público é obrigado a se manter, ele consegue ser mais eficiente, mais produtivo, ter o um senso de urgência, velocidade, competitividade que o setor público normalmente não tem, salvo exceções. O que eu gostaria é que a exceção no setor público pudesse ser a regra. Ainda sobre esse assunto, prefeito, qual que é a sua opinião sobre o servidor público brasileiro? É boa, não é ruim. Eu já vivi duas experiências, na verdade, estou vivendo a terceira experiência uh, com servidores públicos. Primeiro, quando fui secretário do Mário Covas na prefeitura de São Paulo. tinha 23 anos, fui o mais jovem secretário da prefeitura de São Paulo uh, nesses últimos uh, 40 anos e convivi com um grande político que foi o Mário Covas. E o setor público, os servidores me deixaram naquele momento uma primeira grande e surpreendente impressão. Eu tinha uma visão externa que não era equivalente à realidade. A realidade era melhor do que a impressão que eu tinha. Depois isso se reproduziu uh, no plano federal quando eu fui presidente da Embratur, logo na sequência. Também imaginava a sede era no Rio de Janeiro, que eu teria mais problemas do que de fato tive. Por ser uma unidade ligada ao turismo, por estar no Rio de Janeiro, longe de Brasília, uma capacidade de controle menor. E a minha boa surpresa foi a que eu encontrei ali também, na sua expressiva maioria, bons servidores, dedicados servidores públicos. Estamos sempre falando uh, da maioria, uh, da regra, onde sempre, infelizmente, há exceções. E agora, à frente da Prefeitura de São Paulo, são mais de 130 mil servidores na capital na sua expressiva maioria, pessoas de bem dedicadas, vocacionados por setor público, com vontade de servir e muitas, inclusive, apaixonadas com o que fazem, uh, representando uma regra que uh, eu noto e percebo que ela é uma regra do servidor público de forma geral. É evidente que há as exceções que têm uh, pensamentos, atitudes, comportamentos distintos uh, e, em alguns casos até lamentáveis e condenáveis. Então, diante desses casos lamentáveis, condenáveis e dessas pessoas que têm esse brilho no olho, o senhor defende que a estabilidade do concursado, ela seja como manda a lei ou o senhor defende uma mudança para critérios que se assemelham à iniciativa privada de meritocracia? É um tema polêmico esse, mas é, eu tenho que manter a coerência sempre. Eu não posso ter é, uma coerência quando estou no setor privado e outra coerência no mesmo tema quando eu estou no setor público. No setor privado é assim, as pessoas que são competentes, que são sérias, são dedicadas, uh, são valorosas nas suas funções, elas são prestigiadas, elas mantêm, não apenas mantêm o seu emprego, as suas funções, como são promovidas, são premiadas, são beneficiadas e constroem planos de carreira fundamentados no sucesso uh, construído com o seu próprio trabalho. No setor público não é exatamente assim a estabilidade tira muito ah, deste vigor da destreza ah, do bom funcionário do bom gestor do bom administrador porque ele fica igual aquele que mesmo não sendo bom não, mesmo não sendo competente dedicado criativo ousado ele tem o seu emprego garantido por uma legislação que confere a ele estabilidade não considero que essa é a melhor alternativa e entendo que todas as pessoas que produzem bem que são eficientes não devem temer ah, a não existência da estabilidade. Até porque, se houver qualquer decisão que rompa uma relação ah, transparente, uma relação de respeito por esse funcionário público, por motivos políticos, por motivos religiosos ou por qualquer outro tipo de discriminação, a própria legislação brasileira, seja ela trabalhista ou não, ela protegerá o interesse e o direito desta pessoa. Ela não precisa ter estabilidade. Para garantir que ela, ao cumprir a sua função, ela não será demitida por A ou B em função de uma visão partidária ou ideológica. Portanto, eu espero que o Brasil ainda possa ter, em algum momento, uma legislação para o servidor público igual àquela que tem qualquer servidor no campo privado e que os bons sempre sejam prestigiados, premiados e promovidos e os maus, evidentemente. Condenados uh, e com direito, evidentemente, não sendo crime, com direito à oportunidade da sua revitalização. Todo mundo pode errar, todo mundo tem direito ao erro, como tem direito a consertar o seu erro uh, e a revigorar suas posições. Repito, desde que você não tenha cometido nenhum crime contra o setor público. Mas este é o caminho ideal para um Brasil que pretende ser grande e competitivo. Prefeito. Uma das questões mais importantes hoje na cidade, sem dúvida, é o problema da Cracolândia. Muitos tentaram resolver esse problema e ainda e não conseguiram. Com seu governo até agora não foi diferente. Ainda foi um problema que não foi resolvido. Se o senhor pudesse nos dizer o que foi subestimado na resolução desse problema até esse momento, o que não foi pensado como uma, boas práticas ou aprendizagens de outros governos que não foram colocados em prática? Bem, eu tenho que ter uma pequena discordância em relação a você. Foi diferente, sim. Foi diferente porque eu estabeleci como norma e determinação enfrentar o problema. Eu não fugi do problema. Uh, lamentavelmente, outros prefeitos, diante da pressão, simplesmente deixaram de lado. Ah, não vou entrar nessa briga. Uh, muita confusão, muita adversidade, uh, muitas facções, uh, muita ideologia, muito patrulhamento. Os que tentaram e até o fizeram, Desistiram depois, porque o grau de enfrentamento é gigantesco. Eu não desisti e nós vamos prosseguir, e já com resultados. Fisicamente, a Cracolândia, que durante 22 anos uh, vendeu a céu aberto na rua Elvécia e na rua Dino Bueno, todos os tipos de entorpecentes para quem ali passasse e quisesse comprar, utilizando até cartões de crédito, isso acabou. Não há mais o domínio físico daquele espaço. Por facção criminosa, uh, que utilizava uh, um pedaço da cidade como sua área própria, onde só podiam entrar aqueles que a facção autorizava, e transformou num shopping center ao ar livre de todos os tipos de drogas. Isso acabou e não haverá mais. Enquanto eu for prefeito, esta semana mesmo fizemos uma ação nessa área central, porque, por orientação de uma facção criminosa, começaram a levantar barracas. Novamente, a orientação da prefeitura foi derrube as barracas. Nenhuma barraca será montada na área central da cidade, sob qualquer alegação. Porque acolhimento a prefeitura está dando. Nós temos três centros de acolhimento, que chamam-se Atende, uh, com comida, banho, banho quente, uh, cama, uh, televisão, um grau de conforto uh, bastante bom, área segura, uh, área de ginástica, cabeleireiro, barbeiro, roda de música. Ou seja, ninguém poderá se queixar de que não tem para onde ir logo, quer ficar debaixo de uma barraca, morando na rua numa praça. Basta se dirigir ao atente e ela terá acolhida lá. Então, barraca não vai montar. Porque onde você monta a barraca, você facilita o tráfico de entorpecentes. Essa é a experiência que a Polícia Civil, Departamento de Narcóticos, e a Polícia Militar e a própria Guarda Civil Metropolitana reproduzem com fotografias, imagens, filmes, vídeos. Uh, historicamente. E o tráfico sempre tenta, evidentemente, a retomada desta área. Não vai conseguir retomar, as forças policiais do município e do estado não vão permitir, e essa é uma decisão que eu compartilho com o governador Geraldo Alckmin. Não tem recuo, não tem ameaça, uh, não tem nenhum tipo de colocação, mesmo as mais agressivas que nos fazem, uh, que vão desviar a nossa decisão de combater o tráfico de entorpecentes. De acolher e oferecer tratamento clínico adequado às pessoas que são consumidoras ah, de entorpecentes, ah, oferecer também ah, um programa de reinserção na sociedade, à medida em que essas pessoas se livrarem das drogas, elas terão a oportunidade de emprego e nós garantimos o emprego para essas pessoas em empresas ah, privadas, ah, em diferentes setores, de acordo com a sua habilidade. Se não tiver nenhuma habilidade, será treinado, mas terá o um emprego. Uh, com um salário mínimo ou um pouco mais de um salário mínimo, mas vale refeição, vale transporte, uh, e sistema de saúde, de, uh, assistência médica uh, gratuita, muitas vezes também assistência dentária. E o programa de reurbanização do centro da cidade, que vai ocorrer, uh, começando exatamente por essa área da Praça Júlio Prestes, da Rua Elvésia e Dino Bueno. Prefeito, nós vamos fazer uma pequena pausa e nós voltamos já já com a segunda parte dessa entrevista com o prefeito João Dória, aqui de São Paulo. Estamos de volta aqui da Prefeitura de São Paulo com mais um bloco da entrevista com o prefeito João Dória. Na primeira parte da entrevista, nós falamos sobre a gestão dele. Na cidade de São Paulo, ao longo desses sete meses, falamos sobre as principais diferenças entre um gestor público e um gestor privado. E vamos continuar essa entrevista agora com o prefeito João Dória. Prefeito, o senhor tem é, angariado muitas doações para a prefeitura. Não é? A gente viu vários casos aí, inclusive a sua volta agora da China, o senhor postou em algumas redes sociais mais de 8 milhões e meio de doações que o Isso. senhor trouxe para a cidade de São Paulo. O senhor que é do meio corporativo, que é da iniciativa privada, sabe, tem um grande jargão que acontece no meio corporativo de que não existe almoço grátis. O que, que o senhor pensa das contrapartidas de repente que essas empresas podem pedir depois? Como é que o senhor vê essa questão? Nenhuma das doações feitas até agora, já somam 700, 708 milhões de reais em sete meses. Houve qualquer tipo de contrapartida escrita, documentada ou não documentada? Nós pedimos o apoio de diferentes empresas, uh, hoje já são 116 empresas que contribuíram uh, e colaboraram porque houve um pedido feito uh, pelo prefeito para ajudarem a cidade, ajudarem as pessoas no principal mercado de consumo do país, na principal cidade do país. E, embora petistas, ístas, esquerdistas e outros vigaristas não acreditem, há gente que tem bom coração e que é perfeitamente capaz de ser solidário. Aliás. Na cidade existem dezenas de organizações, pessoas e empresas, para não dizer centenas, que colaboram em inúmeras áreas, principalmente no plano social, sem sequer terem os seus nomes divulgados e fazem isso uh, por um gesto de carinho e de atenção com as pessoas mais humildes e mais pobres. Nunca pediram nenhuma retribuição, nem sequer de reconhecimento público ou de um veículo de comunicação que pudesse uh, redigir, informar. Uh, ou fazer em locução o nome da sua empresa. É que o Brasil, durante 13 anos, foi um país que viveu uh, debaixo da corrupção do PT. Então tudo tinha uma contrapartida. Uh, o assalto à Petrobras de quase 50 bilhões de reais, tinha contrapartida dos benefícios de contratos para a Petrobras. Uh, a benevolência do Luiz Inácio Lula da Silva uh, lhe deu milhões de reais na sua conta bancária, lhe deu um plano de previdência que pouquíssimos brasileiros têm. Quem tem sete, mais de 7 milhões de reais num plano de previdência não é exatamente um assalariado público. Ou você acredita que possa ser alguém que, ganhando um salário de presidente da República em dois mandatos, tenha tido capacidade de amealhar só no seu plano de seguro mais de 7 milhões de reais, de ganhar triplex no Guarujá, de ganhar sítio no interior de São Paulo? Automóvel, pedalinho, roupas uh, e outros benefícios, assim como outros petistas também tiveram uh, esse tipo de vantagem que usufruíram durante 13 anos. Então, tudo que vem agora no plano de doações, uh, você se lembra desse no-free lunch, né, desse não-tem-almoço grátis, que no caso do PT foi um jargão de não de milhões, mas de bilhões. Comigo é diferente, não tem contrapartida, não tem milhão. Nem bilhão. Aliás, eu deixo muito claro para as empresas: o que tem é o reconhecimento. Eu agradeço, agradeço inclusive pelas redes sociais, faço isso pela minha, pelas minhas páginas, no Facebook, ah, nas outras mídias sociais, agradecendo às ah, empresas pela contribuição, pela colaboração ah, e pela atitude solidária para com a cidade. Aproveitando que o senhor saiu um pouco do tema São Paulo e falou um pouco de Brasil, né, citando até o PT, e há pouco o senhor também citou o Geraldo Alckmin, é, o PSDB, qual é a estratégia para 2018 como presidente, é Dória ou é Alckmin? Neste momento, nem Dória nem Alckmin, nós dois temos que administrar. O governador Geraldo Alckmin, uh, o governo do estado de São Paulo e eu, a prefeitura de São Paulo. Tanto um quanto o outro, nós temos que tar, estar focados uh, na gestão pública. É a melhor contribuição que ambos podem dar à democracia brasileira. Óbvio que ser bem lembrado, como tem sido Geraldo Alckmin e como felizmente tem sido também o meu nome, é bom, é saudável, é prova de que estamos fazendo uma boa gestão. Ninguém avalia gratuitamente, ninguém aponta nomes para uma eventual candidatura à presidência da República porque você é bonzinho ou, ou você fez uma boa administração e está fazendo uma boa administração ou você não será lembrado. Mas não é o momento de fazer campanha, nem de disputar, nem de estabelecer qualquer ponte. Uh, com relação a outubro de 2018. Tudo tem sua hora, tudo tem seu tempo. Prefeito, o nosso programa ele é muito assistido por empresários e empreendedores. Né? Não é à toa que é. o programa chama-se Foco e Gestão. E que recado, uma vez que nós estamos falando de Brasil, que recado o senhor poderia dar para o um empresário, para o um empreendedor brasileiro? Que esperança esse empreendedor pode ter, ou esse empresário pode ter, depois desses quase três anos aí, de tanto sofrimento o empresariado vem vem acumulando. O que, que o senhor diria para 2018? Não perca a esperança uh, e mantenha o seu coração vivo, altivo uh, e com esperança. Uh, o Brasil é um país rico, poderoso, forte. Uh, é maior do que os corruptos, os corruptores, os momentos ruins que nós passamos. Uh, três anos e meio de recessão, 13 anos de PT e outras mazelas, não só do PT. O PT conseguiu ilustrar, uh, fez a bíblia da corrupção no Brasil. Mas Outros partidos e pessoas também, infelizmente, caminharam por essa triste linha da corrupção e do uso inadequado do dinheiro público, ou da inoperância também, que é quase tão grave quanto o roubo é o inoperante, aquele que, por não saber gestionar e administrar corretamente, fez mau uso do dinheiro público, impedindo que programas de educação, saúde, habitação, segurança, mobilidade urbana pudessem ter êxito, sucesso porque foram maus gestores e o dinheiro não foi aplicado adequadamente. ou seja, no fundo, o prejuízo é igual. quem paga a conta é a população, é o contribuinte, ou aquele cidadão mais pobre, mais humilde que não é sequer contribuinte, mas ele é ser humano e mereceria, inclusive, prioridade nas gestões públicas, no plano executivo e também nas políticas públicas no plano legislativo. Aos empresários ah, que, pequeno, médio ou grande porte, são todos resilientes. Eu nunca vi um empresário vencer no Brasil uh, pela preguiça ou por osmose ou no vácuo. Não conheço. Uh, se existir, uh, me apresente, porque eu não conheci nenhum até hoje. Todos os que eu conheci, uh, em diferentes níveis e uh, envergadura, uh, chegaram lá porque trabalharam, porque foram talentosos, dedicados, perseverantes. Muitos até caíram mais de uma vez, souberam levantar. Uh, tiveram resiliência, esperança, fizeram suas orações, também ajuda uh, e empreenderam novamente com trabalho, dedicação, somando forças com outras pessoas e chegaram ao sucesso. Essas pessoas sabem que o futuro do Brasil é um futuro selado, É o selo do bem, é o selo do sucesso, ainda que retardado por circunstâncias como essas que nos últimos 16 anos ou quase 17 anos, tanto prejudicaram o Brasil. Mas o futuro é bom, o futuro é verde e amarelo. O senhor disse, deu esse conselho para os empresários, deu esse conselho para os empreendedores e afirmou agora há pouco que é, nem, o PSDB não tem nem Alckmin, nem Dória para presidente. Mas se tivesse Dória, qual seria o primeiro ponto da campanha do Dória presidente? Primeiro ponto do plano de governo? este não é um bom exercício. Esse exercício da futurologia dentro da política não é um exercício bom. Uh, eu prefiro uh, evitar o ser uh, e dedicar ao já. Eu já estou sendo um bom prefeito e quero continuar a ser um bom prefeito, inclusive corrigindo falhas, erros e equívocos e obtendo ajuda, apoio e manifestações uh, críticas das pessoas uh, diante de tantos programas que nós lançamos aqui na prefeitura de São Paulo. E onde acertamos, continuamos desse bom caminho, não desviar o nosso eixo uh, e o nosso objetivo. Uh, falar sobre isso. Cabe ao futuro. O futuro uh, chegará à sua hora e, nesta hora, não dependerá de mim, inclusive. Uh, tem sempre, você gosta de jargão, a que se combinar sempre com os russos. Uh, os russos, no caso, uh, são representados pelo povo brasileiro. E quais são os principais acertos que o Brasil teve ao longo deste ano? Deste ano, a política econômica. Uh, eu não faço aqui a visão política uh, do governo Temer, faço a visão econômica do governo Temer. Capitaneado pelo seu ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, presidente do Banco Central, a secretária do Tesouro e aqueles outros que fazem parte da, deste grupo gestor da política econômica brasileira. Acertaram a mão, fizeram uh, os procedimentos corretos, uh, colocaram o um freio de mão, que é duro, é triste dizer não, mas é impossível você recuperar uma economia se você não reduzir despesas. Impossível você. Administrar uma boa economia se você não criar riquezas e não procurar criar riquezas para o país. E uh, gerar também uh, programas confiáveis no plano econômico para estimular os investidores, sejam brasileiros, sejam internacionais, os que já estão aqui, a não desistirem, e os que não estão, a virem. O senhor falou que não gosta da futurologia, não pode aplicar isso na política. Mas acredito que o senhor, como um bom gestor, deve trabalhar muito com metas. Sim? Sim. Qual a sua meta pessoal para os próximos dois ou quatro anos? A minha meta pessoal uh, é de curto e médio prazo. Uh, o longo prazo, na vida pública, você aprende que é mais difícil de você estabelecer e principalmente cumprir. Curto e médio prazo, está dentro desse período que você falou, de dois anos. Uh, e é continuar fazendo uma boa gestão na cidade de São Paulo de forma inovadora, priorizar os mais pobres, políticas públicas que possam uh, atenuar os problemas de saúde e educação daqueles que vivem na periferia da cidade ou que vivem numa situação uh, de pobreza, de miséria, para que tenham acesso à saúde, tenham acesso à educação e, se possível, a oportunidade do emprego, que é a redenção efetiva de cidadania. A pessoa só terá cidadania se puder ter o seu emprego, receber o seu salário, e com isso ter a dignidade da sua casa uh, e de gerenciar a sua própria existência. Falando ainda de presente, se o senhor, nesses sete, sete meses de, de prefeitura, se o senhor pudesse corrigir duas coisas que passou durante o seu mandato, o que, até, que seria corrigido? Até, até Sullivan, uh, corrigiria mais. Uh, eu sou perfeccionista, eu gosto das coisas bem feitas, eu não gosto de nada mais ou menos. Uh, e, como perfeccionista, eu vejo necessidade de uh, melhorar em tudo, mesmo as coisas mais acertadas que fizemos, poderíamos ter feito melhor. E a nossa orientação para o nosso time é: acertamos, fomos bem neste e naquele projeto, vamos melhor da próxima vez. E vamos continuar aprimorando para permitir que programas bem-sucedidos hoje continuem sendo programas bem-sucedidos amanhã. E onde erramos, onde falhamos? por omissão, falta de observação, falta de cuidado, de zelo, de fiscalização ou mesmo de desatenção, que tomemos isso como um exemplo para evitar a repetição do erro e do equívoco e sempre do erro você tira um bom exemplo de atitude e de posicionamento. A primeira delas é a humildade. As pessoas respeitam quem tem humildade de reconhecer o seu erro e a outra é a oportunidade. De cada erro você tira uma lição e de cada lição você tira sucesso. Hoje nós temos um movimento no Brasil. É, o senhor acha, acha preocupante o crescimento das posições de extrema-direita, como por exemplo do, do deputado Jair Bolsonaro nas pesquisas, que já aponta em algumas pesquisas como segundo lugar? Suleiman, eu pessoalmente não aprecio uh, os extremos, nem a extrema-direita, nem a extrema-esquerda. Uh, eu entendo que o caminho do centro, do equilíbrio, seja sempre melhor. Uh, sobretudo em se tratando de política e, em especial, um país como o Brasil, um país pacífico. O Brasil não é um país de rompantes, não é um país uh, de pessoas que gostam de caminhar pelos extremos. Uh, eu não quero fazer considerações aqui sobre o deputado Jair Bolsonaro. Uh, ele é deputado, como tal, respeito a, a sua eleição uh, e a sua posição como parlamentar no Congresso Nacional. Mas uh, não conjugo das mesmas opiniões que tem o deputado Bolsonaro, especialmente aquelas mais extremadas à sua direita. Como também não conjugo das posições uh, extremadas à esquerda de Luiz Inácio Lula da Silva, e mesmo, uh, mesmo que falando respeitosamente de Marina Silva, que também uh, frequenta esse campo mais à esquerda, em alguns momentos de extrema à esquerda. E para ser extremo, você não precisa nem uh, uh, caminhar para posturas mais agressivas, mas posições defendidas uh, mais ao extremo não são boas. e exemplos uh, no Brasil e principalmente fora do Brasil, uh, já revelaram que muitas vezes os extremos se tocam. O que é que nós podemos esperar da gestão do Dori até dezembro de 2017 em São Paulo? O mesmo ritmo acelerado que nós temos tido até aqui. eu trabalho em média 16 a 17 horas todo dia e eu procuro ser altamente produtivo. eu não perco meu tempo, com coisas inúteis e nem com aquilo que é fora de foco. Até porque eu aprendi que foco é uma das razões de sucesso. Então, podem esperar um prefeito atuante, presente, exigindo muito da sua equipe, estando presente na cidade, reconhecendo as deficiências que nós mesmos temos. Recebemos um orçamento com 7,5 bilhões de déficit. Quem tem uma dívida de 7 bilhões e 500 milhões para pagar, obviamente não tem dinheiro na carteira para gastar. Por isso, a busca criativa, como eu já me referi, das doações e da cooperação do setor privado para superar, ao menos até o final deste ano, as dificuldades que nos foram deixadas pelo nosso antecessor. Só que ao invés de ficar reclamando, eu prefiro ficar atuando. E atuando, continuarei. Acelera. Prefeito, com essas 16 horas de jornada, sua equipe aguenta? Tem aguentado. Eu estou dando vitaminas para eles. Né? Então, uh, Doria Vit para eles para aguentar o tranco. Dória Vite Esse foi o prefeito João Dória. Agradeço a entrevista aqui. Muito obrigado, prefeito. Obrigado, senhor. E até o próximo bloco. Tchau.